Bom dia. Falar baixo, né? De começar assim. Bom dia pra vocês. Começando mais um vídeo aqui. Hoje é dia de evento, rapaziada. Vou mostrar pra vocês tudo na íntegra. Ainda estamos chegando aqui no Allianz Parque já. Certo? Vou fazer o contorno aqui. E é isso, minha tropa. Acompanha que hoje vai ter bastante conteúdo, certo? Estamos aqui também com o Salvo. Vai estar dando suporte hoje também. E a gente vai estar aí representando ali na Supercopa Pione, rapaziada. Hoje é final, hein? Mac e Asa. Já vou falar pra vocês aí, mano. Esse vídeo vai pro canal. Deixa aquele like, se inscreve aí se você ainda não é inscrito. Tá bom? E acompanha aí que hoje vai ser bacana. Certo? Tamo junto, rapaziada. Acompanha aí. Tô chegando aqui já, tô na estrada. Dirigindo. Vambora. Aí, aí, chegamos, hein? Chegamos já aqui. Vou mostrar pra você pra dentro do estádio. Certo, rapaziada? Chegamos, hein? O Salve chegou. Chegamos. Final da Supercopa Pioneer. Acompanha aí, pessoal, canal Futilipa. Conteúdo da hora. Acompanha. Dá um salve que a gente salva. Vambora, mais um dia. Hoje é bolo, hoje é jogo. Vou mostrar aqui pra vocês, certo? Chegando aqui, ó. Tem que chegar acesso ao campo. Fala aí, Fábio, estamos aqui procurando aqui, mano. Você é louco, missão número 1, chegar no Allianz Parque. Ai, vamos ver se nós achamos que é. Agora vamos chegar lá. A entrada, né? Vamos ver, vamos ver. Isso aí, a base já venceu aí. Hoje o bicho vai pegar, hein? Aqui, aí. Primeiramente, chegamos, hein? Estamos aqui, hein? Hoje é o dia da nossa vida. Chegamos, pai, achamos. Chegamos, favela venceu. Vambora, estamos aqui nele já. Os conteúdos, como que vai ficar, hein? Acompanha. Aí, que é futimesa aqui, ó. Aqui tem, hein? Falta só a pelota. Cadê as molecadas aí de Lipa? Cadê pra nós jogar aqui um racha? Chegamos mesmo, rapaziada. Só agradecer a Deus por tudo. Só agradecer mesmo por tudo aí, por ter chegado aqui. Sou grato a Deus. Estamos aqui, mano. Trampo no trabalho, na luta. Chegamos. Agora eu vou apresentar pra vocês o nosso trampo aí. Vou mostrar pra vocês o nosso trabalho, certo? Tamo junto. É onde os caras ficam sentados aqui, ó. Olha a visão pra ver o jogo. Bora. Aqui é a entrada, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Vai ser a entrada dos jogadores. E aqui, ó. O campo. Gramadinho. Bonitinho. A parte de dentro aqui, vou mostrar pra vocês aqui. A rapaziada aqui. Rapaziada, aqui é a entrada principal do estádio, tá ligado? Tá claro, o pessoal conversando. Aqui é a saída, certo? Ó, aqui na Allianz, hein? Mostrando pra vocês aqui, ó, deixaram registrado aqui algumas histórias na parede, tá vendo? Vamos chegando aqui, rapaziada. Pra avisar, claro. Aqui é assim, ó. Ó, esse é o Levi. Vem cá, Levi. Ele é tá bem? Ele que vai me acompanhar nas fotos? Não, ele é vídeo. Ele é videomaker. Ele fala, narra e faz o vídeo. Qual que é a minha ideia? É pegar os batéis. Estamos aqui na parte da rua, se liga só. Saímos aqui, vamos ali no pessoal da Claro, dar uma olhadinha lá. DL Design tá com nós também. Bora que bora. No Corre dos Corre. Vambora. As criançadas, Fala tu, pai. Você é fã de quem? O jogador que você mais admira? O Rony. Hã? O Rony? Mete gol mesmo, homem? Você vai ser igual a ele, então? Você joga de quê, pai? Oi? Joga de quê? Zagueiro. Zagueiro? E você, papai? Veiga. Veiga? Você joga de quê, pai? Lateral. Ô, louco. Os moleque é brabo demais, mano. Meu. Joga de quê, pai? Joga de quê? Atacante? Um jogador que você admira. Brincadeira,
Quem? Jogador, pai. Fala o jogador. Você joga de quem, pai? Ó, o moleque é meio, hein, mano. O moleque é brabo, hein? Os molecada da Claro tá como, ó. Perguntar pra menina aqui. Oi, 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 tudo bem? Me acompanha hoje? Você joga também? Você joga de quê? Você joga de quê? Eu jogo de futebol e basquete. Basquete também, você gosta? E hoje, vai jogar, vai torcer pra quem hoje? Vou torcer pro São Paulo. É, meu parceiro? Asa e Mac, Asa e Mac, você vai torcer pra quem? Entre o Asa e o Mac, você vai torcer pra quem? O Asa? Aí, ó, torcida do Asa, rapaziada. Você é Mac, meu parceiro? Você joga de quê? Você joga de quê? Eu gosto mais de Mac do que Asa. Hã? Eu gosto mais de Mac. Mas você joga de quê no campo? De meia. Meia? Ô, louco, o moleque é brabo, hein? Vai ser igual o Neymar, hein? Fala seu nome, papai, seu nome. Hã? Você joga de quê, pai? Atacante. Atacante? E hoje vai torcer pra quem? Entre Asa e Mac? Asa? Quanto que vai ser o jogo? Dois? Rapaz, tá todo mundo falando esse placar, e se você acertar? E hoje tá aí pela Clara, hein? Torce pra quem? Hã? Santos? Ô, louco, o moleque é santista, pai. Respeita. Ó, o professor, vamos falar com o professor. E você, papai? Joga? Bom, nós joga. Fala seu nome aí pra galera. Fernando. Fernando? E aí, hoje vai dar quem? Asa ou Mac? Ah, acho que vai dar Mac hoje. Quanto, pai? Eu falo pra cá. 1-0. 1-0, pai? Pouco. Tá gravado, hein, irmão? Pode marcar, depois me procura. Demorou, tamo junto. É isso, meu rapaziada. Tamo junto também. Hã? Dá bom pro professor. Esse aqui? Jogador, professor Bidé. E aí, papai? Hoje. Opa. Hoje é quem? Hoje é Asa. Quanto? Fala quanto? 2-1. 2-1? 2-1, Asa. Tá gravado, aí você viu o que ele falou, né? E você, papai? Hoje é Asa, 1-0, Wesleyinho. Você joga também? Assim, nesse nível não, mas a gente. Você joga de quê? De lateral, de volante. Aí, ó, o maluco desenrola, pai. Tamo junto, viu? Obrigado, é nóis. Não podia esquecer, né, pai? Fala seu nome aí. Railson. Railson? Ha. Fala pra lá. Railson. Railson. Ha. Fala pra lá. Railson. Isso. Ha. Railson. Ha. Fala pra lá. Railson. Isso. Fala pra nós hoje. Asa ou Mac, pai? Cara, hã? Não vou ficar em cima do muro, não. Beleza? Asa. Asa? Quanto? Fala de quanto? 2-0. Tá gravado, irmão. Beleza. Vou correr atrás de você, hein? Pode colar. Professor Railson, tá do CDC Doroteia. Você joga também? Dou uns tapinhas de vez em quando. Joga de quê, pai? Centroavante. Centroavante? Ei, tu amigo gosta de fazer gol, hein, pai? Boa, boa. Obrigado, meu irmão. Tamo é junto. Fala, meu parceiro. Sou. É? É. Qual é o seu? Levi Rodrigues. Quem? Levi Rodrigues. Levi Rodrigues? É, tá lá no YouTube. E no Instagram, Futilipa. Demorou? Segue o homem. Fala o seu também. Fala o seu Instagram. Menos CG. Aí, ó, já segue o homem, hein? Vou colocar na tela, pai. Fechou? Tamo junto. E aí, papai, você joga? É Mac hoje, né? Hã? Mac. Quanto? 3-0. 3-0? Tá maluco, hein? Você joga também? Jogo. Gosta de fazer gol? Mais ou menos. Você joga de quê? Volante meio. Volante meio? Olha, volantão, hein, mano? Caramba, esse moleque aqui, você, pai? Tem cara de atacante, hein, mano? É o quê? Ponta? E o melhor jogador do Brasil é o Rafael Veiga. Rafael Veiga? E você, pai? O melhor jogador? Neymar. Neymar? Neymar, Neymar. Neymar é rei. Sem jeito, né, pai? Neymar. Não tem jeito, né, pai? Neymar, Neymar. A tropa, vambora. O homem é diferenciado também, hein? É diferenciado. O coração da Várzea tá aqui com nós. E aí, Ronaldão? Bora. Bora. Uma foto aí, maior. Aí, monstro. Valeu, prazer. Demorou. E aí, papai? Que inclusive hoje? Vai, aí, pai? Vai dar show? Vai deitar, né? Dá aquela fatiada. Vamos dar uma fatiada diferenciada aí. Acompanha. Você vai ver aí. Acompanha aí nos stories. Eita! É brabo, hein? Onde é o Tinha? O Leque John no controle. Aí, ó, oh, minha brincadeira. Olha os caras me acompanhar, hein?
Olha os bravos, daqui a pouco vai ver a bola rolando, meu parceiro. E a expectativa tá como, pai? Hoje tá milhão, né? Um sonho pra cada um. Sabemos que qualquer um querer estar aqui, pra todo mundo, jogador, treinador, diretoria, time. Muita gente querer estar aqui, então é só disfrutar, dar o melhor e sair com o título, se Deus quiser. Vambora. Fala seu nome aí, vai seguir, pai. Quem não conhece, tá na internet. Fala, Xuxa, o homem tá aqui, hein? E hoje, pai? É choque? Choque, não tem pra onde correr, né? Bora, papai. Bora. Vamos junto. E aí, parceiro? Como é que tá? Viver esse momento. Coração. Aquele dia vai estar tranquilo, estamos preparados, né? Se Deus quiser, a gente vai fazer um bom jogo e que vença o melhor. Mas a gente, se Deus quiser, vai levar. Vambora. Obrigado, meu parceiro. Tamo junto, tá? E aí, meu parceiro? Obrigado, tá? Tamo junto. Meu parceiro, obrigado, tá, Wesley? Tamo junto. Acompanhando lá, pode que a gente tá top, pai. É nóis. Thank you.
Fábio. Já falou, pega o Tiradentes. Tá contra. 2x1. Você, pai? Eu vou de 2x1 também. 2x1 também? Tá gravado. Tá registrado. Vambora. Lá vem ele pra bola, concentrado. Vai bater! Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Na batida ele vai bater!